também de que os pratos que são feitos aqui são baseados na, na ideia da obra, como Água para Chocolate, porque a dona gostou muito do filme, que é baseado na obra, e por isso fez pratos que ela chama de afrodisíaco, que são... É interessante poder ver a criação, porque o Chile, depois do Japão, é o segundo país em número de terremotos. Então eles transformaram a ideia do terremoto em uma bebida, para que uma interpretação até, porque às vezes é como se a criação, a criação de artista, né, na bebida, transformasse, né, o terremoto, que é algo muito sério, numa coisa mais uma coisa mais amistosa. Pessoal, acabei de sair aqui do Museu de Belas Artes de Santiago, que está aqui atrás, como vocês podem ver. E depois que eu observei essa exposição, as exposições que tem lá, as salas que tem, eu saí com um questionamento que
é interessante a gente pensar um pouco do papel da arte, né? No sentido de que como é que a arte está sendo colocada para a gente nos vários setores sociais e a função dela, né? Nas escolas, no próprio museu como esse ou como tantos outros pelo mundo, porque pensar um pouco a arte também enquanto instrumento, né? A arte também ela é muito usada como instrumento político, muitas das vezes. Muitas das vezes ela cumpre essa função política para a gente refletir realmente qual a função e o que a arte traz para a gente de reflexão. Reflexão quanto à sociedade, quanto ao que a gente espera da sociedade, politicamente, socialmente, para as mudanças, para proporcionar algum tipo de mudança ou mesmo uma mera reflexão, né, sobre tudo. Então, eu particularmente tenho muito medo desse uso da arte manipulado ou mesmo tendencioso para uma determinada ideia ou para uma determinada filosofia de o que se usa para produzir arte, como se usa a arte na vida da gente. Talvez como instrumento político, a gente pode pensar também que a arte ela não é socializada, ela não é, popularizada justamente por conta da questão da reflexão. Uma vez que você toma consciência, toma partido e começa a refletir sobre o que está sendo trazido ali naquele poema, naquela obra, naquela escultura, a gente passa a refletir e a gente passa a ter posicionamento, não uma política partidária, mas uma política mesmo com P maiúsculo, aquela política do dia a dia, aquela política que a gente vai empregar como cidadão no nosso trabalho, na nossa escola, na nossa universidade. Então é bastante preocupante, a gente tem que pensar bastante essa função da arte, né? Então eu trago essa reflexão para a gente pensar um pouquinho sobre isso.